Estado de Alagoas, né? Minha mãe se casou em Minas e foi morar em Alagoas, lá eu nasci. De lá, de Alagoas, viemos para Minas Gerais, de Minas para o Rio de Janeiro, justamente a Baixada Fluminense. O primeiro bairro onde eu morei aqui na Baixada Fluminense foi Andrade de Araújo, que é um bairro aqui de Nova Iguaçu. Depois vim para Banco de Areia. E de Banco de Areia vim aqui para Jacutinga, onde estou morando há 28 anos já, aqui nesse bairro de Jacutinga. As mulheres, né? As mulheres, mesmo quando tem o marido dentro de casa, o filho, ele sempre pede alguma coisa, sempre é a mãe. Né? Por isso que essa é a nossa preocupação, né? Com as mulheres. Né? Quando uma criança quer alguma coisa, ela nunca chega para pedir o pai, ela sempre chega para pedir a mãe. Né? E como é que era um bairro muito pobre, era não, ainda é um bairro muito pobre, muito carente, né? É, as mulheres que são, né, o esteio da família, que ela tem que ser a mãe, ela tem que ser o pai ao mesmo tempo, ela que sai para trabalhar e as crianças ficam, né? Então, por isso que esse trabalho foi direcionado às mulheres, né? Porque a mulher no dia a dia é que sabe do sofrimento que é uma criança quando pede um pão ou uma comida e a mãe não tem para dar. Né? E a nossa realidade, naquela época, 10 anos atrás, era essa realidade, na época, ainda continua sendo hoje essa realidade. Né? Aqui na comunidade nós tínhamos o trabalho da campanha do quilo, né? Onde a igreja católica distribuía uma bolsa mensal. Né? E algumas mulheres que trabalham aqui hoje no projeto pegavam essa bolsa na igreja. Né? Mulheres fortes, que têm saúde, que podiam trabalhar e ganhar seu próprio sustento. Aquele velhinho só de branco. Não. Não foi não? Não. Velhinho, né? É, velho pra caramba, eu escrevo, tá aí então. Dinheiro. Tu quer, tu não gosta de velhinho? É, isso mesmo.
aula de dança, né? E o Sebastião, foi não? Foi. Foi? Ele não falei, tá bonito agora, né? Eu não falei que ele rolou cabelo? Nós conseguimos fazer com que as pessoas entendessem o seguinte, eles vão trabalhar com lixo, do lixo vai tirar seu sustento, seu trabalho, mas é um trabalho digno como outro qualquer, vai gerar renda, vai gerar trabalho e principalmente a dignidade da mulher, né? E com esse trabalho a gente conseguiu, hoje são 21 mulheres trabalhando no projeto, né? A maioria dessas mulheres que trabalham aqui no projeto são mulheres que não têm marido, muitas têm 4, 5 filhos, né? E todo o sustento da família é através desse trabalho, desse dinheiro que vem aqui. O dinheiro aqui é partilha, né? A gente tria o material, né? Vende, e o dinheiro que entra é partilhado entre o grupo que trabalha. Nós temos um caminhão que é emprestado pela Prefeitura de Nova Iguaçu, né? Esse caminhão chega aqui às 7 horas da manhã. O nosso grupo sai no caminhão e começa a coletar nos entrepostos, né? Então, quando esse lixo chega aqui, ele já chega selecionado. Nas residências, o pessoal já começa a selecionar o lixo, né? Mas só que eles dão a primeira seleção do lixo. Chegando aqui no galpão, né, o pessoal aqui tria esse lixo de uma maneira especial. Porque aqui, quando esse lixo chega aqui, ele tem que ser separado de acordo com o tipo e qualidade. É tudo muito bem selecionado. O papel, o plástico, o material fino, o jornal, o encarte. Enfim, todo material que chega aqui é muito bem selecionado. Quanto melhor você selecionar esse material, mais você ganha em preço nesse material e qualidade. E emprestou para a gente essa prensa para a gente trabalhar. Em troca, o nosso material, né? A prensa está aqui, a gente trabalha qualquer tipo de material nela prensando, mas vendemos o material todo para ele, né? Primeiro que o material fica com o melhor valor aquisitivo quando ele é prensado. Segundo que é mais fácil você armazenar, né? Ocupa menos espaço quando você tem tudo já enfardado, né? Então é uma mão na roda essa prensa para a gente. Thank you.
ocupação na época, na paróquia, era só de ir à igreja, assistir missa e vir embora para casa. Começou a surgir os trabalhos alternativos, o padre me convidou para eu fazer parte dos trabalhos. No início eu fiquei assim, um pouco apreensiva, um pouco assim, com medo, chateada, pensando, já tem tanta coisa que fazer na minha vida, na minha casa, como é que eu vou me envolver com o trabalho de paróquia? Então, o padre viajou para o Rio Grande do Sul e conheceu um projeto como esse, do trabalho alternativo com o lixo reciclável. E trouxe a ideia para a Campanha do Quilo. Na época, eu já fazia parte desse grupo da Campanha do Quilo, que é um grupo de mulheres que se organizaram e começou a atender as famílias carentes do bairro. Hoje, a gente se tornou uma cooperativa. Eu sou presidente dessa cooperativa, tenho 11 anos já desse trabalho. E o que eu queria falar, voltar um pouco no passado, é da dificuldade. Nós não tínhamos caminhão, então a gente tinha que ir para a rua catar esse lixo, e nos bairros, mais distantes daqui, a gente trazia nas costas no saco. Eu e essas companheiras, a gente ia para a Califórnia, para a Fraternidade, para a Vila Nova, e trazia os sacos de lixo nas costas para esse projeto não morrer. E eu sempre acreditava que isso aqui um dia ia mudar. Chega aqui, que as pessoas que não querem mais, eles colocam numa bolsa, colocam no lixo, aí o caminhão vem e pega. Eu fico no bazar, olhando as roupas, os brinquedos, como hoje eu comprei um montão de coisa. Comprei uma blusa, comprei um lencinho pra minha boneca, uma canga. Eu fico imaginando que eu sou a dona do mundo. Aí as casas mais bonitas eu fico falando que é minha, as meia feinha, eu falo que é dos outros, falo que eu tô alugando apartamento, falo que eu sou a dona de todos os prédios, eu falo que as casas são minhas, são do meu pai, da minha mãe, fico falando que é uma pra mim, uma pra cada um. Esse bazar é o xodó do bairro. A turma fala que aqui é o shopping. Aqui tudo vendido baratinho, porque aqui, né, é uma região de gente muito carente, muito pobre. Então as pessoas vêm aqui comprar uma roupa, até roupa para casamento, para formatura, tudo é aqui. Bom, esse aqui é o galpão novo, feito para dar fluência melhor do trabalho, porque antes nós não tínhamos esse galpão, então nós tínhamos que trabalhar na chuva, trabalhar no sol. E isso dificultava um pouco o nosso trabalho. Por quê? Porque a gente tem um corpo, né? A gente sabe que cansa trabalhar no sol e às vezes trabalhar na chuva não pode. Então, com a construção desse galpão, melhorou muito a condição de trabalho dos cooperados, né? Que agora a gente pode trabalhar dia de chuva, pode trabalhar no sol, a produção cresceu, né? O trabalho era feito ali, naquele espaço aqui ali na frente.
quando o volume era bem menor, o caminhão chegava e derramava material todo ali naquele espaço. Com o tempo, aquele espaço foi ficando pequeno e a gente começou a colocar ali do outro lado, né? Depois dessas pets aqui. Então, quer dizer, o pessoal tinha que trabalhar no sol porque não tinha esse galpão. E foi aí que tudo começou, aquela confusão. É, tinha dia que chovia, fazia lama, e na lama não dava para trabalhar. Aí foi aí que surgiu a ideia de construir o galpão, para todo mundo trabalhar em balde e galpão, e para ter um trabalho melhor para o grupo, um trabalho digno de um ser humano. Pode misturar. Candelabro, castiçal, você pode fazer porta sombrinha com as latas, porta correspondência, várias coisas com as latas. Eu acho que a partir da arte você pode desenvolver o potencial das pessoas, você pode trabalhar a autoestima das pessoas, você pode dar uma outra cara para essa realidade, né, que as pessoas vivem. O alicate. O alicate, ele precisa de você. Isso aqui para eu dobrar ele. Que podem ser reaproveitados. O reaproveitamento do lixo, tá vendo? Essa pasta aqui, ela é de PET, de garrafa PET, né? Foi reaproveitado o PET e fizeram essa belíssima pasta, né? Serve pra escola, pra você carregar papelada de escritório. Também tem a vassoura, que é o reaproveitamento do PET. Tem o PET, essa aqui é a garrafa de 2 litros, essa aqui é a garrafa de 500 ml. Aqui é o primeiro processo da reciclagem do PET. O PET ele tem que ser separado por cor e depois triturado para fazer a reciclagem, o primeiro passo da reciclagem do PET. Depois vem o PET cristalizado, porque agora aqui ele está pronto para ser reciclado. Aqui ele está cristalizado. É umas continhas, parecendo umas continhas de cristal. O PET aqui está cristalizado, pronto para ser reciclado. Agora aqui já é a verdadeira reciclagem do PET. Isso aqui é um tecido feito de PET. Olha aí, coisa chique, né? Como é que pode de uma garrafa sair, né? Um pano. E o mais interessante é a camisa, que se pode fazer. Uma roupa. E hoje eu ouço muitas falarem, agora eu posso ir em uma loja, comprar um móvel no meu nome, eu posso pegar uma receita no meu nome, eu não preciso ficar procurando documento de ninguém para servir de base para mim. Hoje sou eu. Hoje eu sou uma cidadã de fato, de verdade. Então hoje eram mulheres carentes que viviam à margem de uma sociedade. Hoje são mulheres de baixa renda, normal, como outra mulher qualquer, pobre, de baixa renda do Brasil, que é documentada, que é valorizada, começaram a voltar a estudar, hoje estão se alfabetizando. Isso mexeu muito com a autoestima de cada uma. Até na maneira de se cuidar,
Agora, muitos já botaram seus dentes, e cuida do cabelo, da aparência física, entendeu? Melhorou bem as condições dentro da sua casa, as condições físicas de cada uma delas. Hoje elas se valorizam muito mais. Isso cresceu muito, mexeu muito com elas por dentro. E eu fico muito feliz de ver esse acontecido, né? Esse acontecimento aqui, porque é o resgate da vida que era o principal, ainda é o principal hoje. A nossa filosofia de trabalho é mostrar para uma sociedade que quando você quer, você faz. Mesmo sendo um trabalho com lixo, que muitos no início não valorizaram. Falavam, vocês são loucos de botar os pobres no lixo, mas ninguém sabia da essência desse trabalho, o que seria esse trabalho na verdade. Não é só jogar o pobre no lixo, não. É valorizar o pobre através desse trabalho. E hoje a gente conseguiu fazer isso. Hoje são empresárias, né? As mulheres pobres que a gente da época hoje são empresárias, donas de uma empresa, né? Uma cooperativa. E isso é muito bom. Eu fico muito feliz. Essa aqui é a Salsicha. Ela é a mascote do grupo, né? Ela veio dentro de um caminhão de material reciclável. Foi despejada aí, né, Salsichinha? E aí ela chegou aí, ficou. É, com 3 dias que ela tava aí, que o pessoal foi notar que ela tava por aqui, com fome. E ninguém sabia de onde veio esse cachorro. Até que a Glaucia, que é uma companheira de trabalho, ela foi a única que notou que o cachorro, que a cachorrinha veio na caçamba, né? E a gente adotou a Salsicha. A Salsicha já teve cria, já perdeu. E ela tá, já sumiu. O grupo já chorou porque ela foi sequestrada. Ela já voltou. E ela tá aí. Pagamos o resgate e ela tá aí. Né, Salsicha? A Salsicha está sendo entrevistada. Vem cá, Salsicha. Jacutinga, na época, era um bairro assim, muito, muito mal falado. Ah, é muito violento, vocês são loucos de morar ali, de fazer um trabalho ali. Mas isso, a gente não se preocupou com isso. A gente enfrentou tudo que tinha que enfrentar, bandido, tudo. E hoje nós estamos aqui, instalados, muito bem instalados nesse bairro, né, tentando conscientizar cada vez mais a população para essa questão do lixo, que é uma questão muito séria. E cada dia que se passa aumenta mais o lixo, né? Aumentando o lixo, aumenta mais a doença. Mas o nosso trabalho é esse, é mostrar o outro lado do lixo, o lado bom que o lixo tem também. Que ele promove vida, que ele promove renda, que ele promove melhor qualidade, né? Cuidando do meio ambiente.